Duas horas depois. Bom, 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 bom. Bum, bum, bum! Você está cercado, Chaves. É melhor que se renda. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Bom, foi você quem pediu. Não pensei que estivesse carregado. Seu Caco, eu vou avisar uma coisa, se não rolar o din-din extra, vai ter problema aqui dentro. Porque eu vou botar um advogado contra o Arochi Spreyse. Porque eu, meu filho, posso ser pobre, mas eu tenho consciência de todos os meus direitos. Tá sabendo? Caco, tudo bem, a Neide tá falando errado, mas eu acho que ela tem razão, eu acho que nós vamos ter que soltar um dinheirinho pra ela. É, mas o pessoal tava entendendo tudo, né? O pessoal adoremos o que você falou. Neide Aparecida, você é uma assassina da língua pátria. Você é um desrespeito, Machado de Assis está quinto no túmulo. Eu estou com ódio e além do que você não deve ganhar nada, porque não se pode botar dinheiro na mão de pobre babá. Se você der 1 milhão para um pobre, ele entra naquela loja que é tudo por 1,99 e faz a festa. Faz, é... E compra tudo de plástico. Menina, comprei uma beleza, um jogo de jarra e 4 copos para suco. É tão bonito. E compra capa para liquidificador. Capa pra máquina de lavar, capa pra fogão. Menino, casa de pobre tem mais capa que o armário do Batman. Eu tenho horror a pobre.
Mano! Ei, quero saber, você prestou governo?